Aí, puxa na manifestação do PT. Eu sou hétero, sou hétero, irmão. Receberam quanto pra estar aqui? Preciso não, irmão. Tem mais seguidores que vocês tudo junto. Vou fazer uma pergunta respeitizada ali. Pode dar uma palavrinha, Daniel? Brisa! Brisa! Natália! Ô, o que vocês estão tomando de... Eu sou hétero, sou hétero, irmão. Tremando de mim. Isso é o medo? Olê, tá precisando de mim. Cadê o que lá tem vocês? Manda o debate. Manda o debate de vocês aqui. Sozinho desmobiliza a manifestação deles. Aumenta 37% do governo fala pra passar no pano aqui. Vaza, vaza! Vai te passar pano pra vagabundo? Vai te passar pano pra vagabundo? Aí, os revolucionários de Natal, desmobilizei todo mundo sozinho. Mais alto, galera, mais alto! Mais alto, vai! Mais alto, mais alto! Mais alto, mais alto! Tá baixo, mais alto! Mais alto! O que é que você acha do aumento de 37% de violência doméstica, governo Fábio? Natália! O que é que você acha da falta da Bezerra ter entregado o pior ensino médio do Brasil para ser cada vez consecutivo? Natália! É igual aqueles irmãozinhos, você sabe repetir a mesma coisa. Aí, puxei a manifestação do PT. Sem mandato é assim, imagina com mandato. Receberam quanto para estar aqui? Natália! Receberam quanto? Você. É o quê? É, eu sou pobre mesmo, infelizmente eu não teve como pagar. Mas eu vou entrar na câmara lá e vou tirar o privilégio de vocês. Vamos ver nas urnas quem vai conseguir. Na próxima, prepara o candidato de vocês para conseguir debater comigo, em vez de mandar os pelegos. Belo argumento, mestre. O que é que você acha do aumento de violência doméstica do governo Fátima? Fascista, recua o povo na rua. Racista, recua o povo. Eu tô recuando não, mestre. Tô recuando não, mas tô aqui, ó. É, pô, a gente é fascista, tudo isso quer dar na gente, como é que é isso? Quer fascismo pra gente aí? Quer fascismo, mestre? Pô, 50 de vocês? Não teve coragem de debater aqui? Nossa! Você é candidato, mestre? Tu é candidato? Bora, debate aqui, ó. Ó, candidato do PT correndo, não tem coragem de ir pro debate, não tem coragem. Pode filmar, moça, pode filmar. Matheus Faustino, 4433, obrigado pela divulgação. O que é que você acha da violência doméstica, governo Fábio? Natália! Gastou 180 mil em combustível em um mandato só. Natália! Defende lá, pastor. Defende lá, mamateira. Perdeu, mané! Nem concorri ainda, mestre. É dia 6, irmão, eleição. Como eu perdi? Ó, manda aí o melhor candidato de vocês para debater comigo. Pode filmar aí vocês também. É fraco. Porque vocês são autoritários, perto no debate, passa vergonha na internet. Isso não vai ter fogo não, mané. Preciso não, irmão, tem mais seguidores que vocês tudo junto. É, não, vamos ver dia 6 então. Vamos ver dia 6 então, irmão. Vamos ver dia 6. Vamos ver dia 6 então. Sabe o que é fascista? Vai estudar. É, o que é fascismo, mestre? Desmobilizei vocês sozinho, pô. Aí, bando de pelego pago. 50, não, 60, bora! 60 contra 1, todo mundo correu. Candidato do PT vindo aqui correndo, Natália Bonavides correndo, Brisa correndo, Daniel Valença correndo. É isso aí, sem estar eleito, já é isso. Imagina eleito lá na Câmara. Lá na Câmara não vai ter como correr não, tá, Natália? Não vai ter como correr não, tá, Brisa? Daniel Valença, você não vai conseguir correr na Câmara não. Só se vocês faltarem, aí é o que você já faz, né? Não gosta de trabalhar, é vagabundo. Mas não vai ter como correr na Câmara não. Vote 4433 pra tirar essa turma aqui do poder do Natal.